A rainha Dona Urraca viajava numa vaca. Em vez da água da fonte, bebia leite no monte. Em vez da hospedaria, em cima dela dormia. Quando a chuva caía, sob a vaca se escondia. A rainha Dona Urraca viajava numa vaca. Nos seus cornos espetava as malas que transportava. A sua telefonia era a vaca que mugia. A rainha Dona Urraca viajava numa vaca. Quando o pior um dia foi, quando apareceu um boi e a vaca apaixonada não quis viajar mais nada. Dona Urraca, um poema de Luísa Ducla Soares.